balanceada aí entre erros e acertos. Mas mesmo assim, tem gente que está reclamando de arbitragem. É uma piada também. Eu acho que o Atlético, os atleticanos, tem que se preocupar mais com o futebol. Isso é um pensamento muito pequeno, um chororô, impressionante. Tudo é arbitragem, tudo é arbitragem. Está dizendo mas também da bola preta. É, ah, mas aí está saindo em veículos que não tem muita credibilidade, né? Eu vou te dizer, né? Aí não dá nem para levar. Presidente do Atlético. Do patrono do Atlético, do Messias do Atlético. Ah, teve isso, saiu também numa rádio lá, que não dá, não dá. A rádio, a quem pertence à rádio, aí não dá, gente. Não, sim, eu estou dizendo. Eu estou dizendo, rádio do Mecenas do Atlético. Exato, isso aí seria piada, né? Aí não dá para levar a sério, né? Eu já não levo muito a sério boa parte da imprensa de Minas Gerais, boa parte, não toda ela.